Bloco Tenório Cavalcante, a voz coroense. Para todo o Brasil, sou Carlinha, do Bar do Periquito. Vou mostrar um pouco da minha culinária. Aqui tem galinha de cabidela para servir, macaxeira. Aqui temos mão de vaca para servir a porção a partir de R$ 10. Aqui temos o feijão prontinho também a partir de R$ 10. Aqui tem porção de aratu a partir de R$ 20 o caldo de M4. Temos o camarão médio, a porção 23 camarão é R$ 20. Aqui tem um camarão pequeno, a porção é R$ 10. E temos peixe também frito a partir de R$ 10. Temos almoço para duas pessoas, de tudo mais, R$ 40. Fechada brasileira para duas pessoas é R$ 50. E eu não tenho luxo, não, eu tenho qualidade. Quer que meus clientes entrem aqui para escolher o que é que ele vai comer. Aleluia. Ave minha filha do peixe, ave minha filha da cerveja, para ver o coco verde, o refrigerante. E aqui estou fechando uma tainha, almoço para duas pessoas. E muito obrigada. Andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão. Longe de casa sigo o roteiro, mais uma estação. E alegria no coração. Das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Mar e terra, inverno e verão, mostro um sorriso, mostro alegria, mas eu mesmo não.